Está na hora de falarmos em economia de verdade, aqui no Rede TV Shop. Isaías, tudo bem contigo? Tudo bem, Navarro. Economia na Focus Laser, fica onde? Fica aqui na Avenida Sebastião Paulo de Toledo Pontes, número 719, Vila Industrial, São José dos Campos. Olha só que dica legal e preciosa para você, empresário, que nesse momento está pensando em economizar, otimizar os custos da sua empresa. Custo muito alto com cartucho, com toner, com impressora. Chega, acabou. Porque eles têm a solução, eles recarregam cartuchos, não é mesmo? Sim. Aqui, além de nós fazermos a recarga de cartuchos de toner e de tinta, nós também fazemos a locação de impressora. Isso é legal, hein? E para você, empresário, se você não tiver impressora, nós colocamos a impressora e mantemos todo o suplemento, manutenções preventivas e corretivas na tua impressora. Final do mês, um acertinho básico que é o menor do mercado. Com certeza vai gerar mais praticidade, mais produtividade na sua empresa e você tem essas e muitas outras soluções. Ligando agora, qual o telefone? 3207-7900, que está aparecendo aqui no seu vídeo. Também tem o 3207-7868. Tem o WhatsApp também ou não? Tenho. 982-635075. Ligue já e conheça soluções em economia para a sua empresa. O endereço qual que é? Avenida Sebastião Paulo de Toledo Pontes, número 719, Vila Industrial, São José dos Campos. Vem para Focus Laser você também.